Versão brasileira JG Dublagens. Faça seus próprios filmes. Por que está andando em círculos? Ed, eu acabei de comprar uma câmera, mas não é qualquer câmera. Essa câmera vai mudar nossas vidas pra sempre. Tom, quanto isso custou? Deixa isso pra lá, Ed. O que eu tenho em mãos vai mudar nossa... Quanto isso custou? Tudo que tínhamos. Quê? Ed, você vai ver que quando a gente terminar, essa coisinha vai se pagar sozinha. Nós estamos gravando e... aqui nós temos uma máquina de vendas e aqui o Matt. Tá gravando? Sim, vai. Ok, beleza. E é assim que você consegue chocolate grátis. Oh, nossa, foi por pouco. Onde é que eu tava? Ah, é assim que... Tom, como vamos conseguir dinheiro fazendo isso? Ah, você vai ver. Você vai ver. Foi por pouco. Onde é que eu tava? Ah, é assim que... Agora sentamos, relaxamos e esperamos pela fama. Digo, dinheiro. Um dia depois... Hã? Por que ninguém assiste o vídeo? Foi por pouco. Onde é que eu tava? Ah, é assim que... Uau, isso daqui é fantástico! Essa pode ser a maior descoberta de todos os tempos desde... Uau! Eu preciso correr pra contar pra todo mundo agorinha! Ai, ai! Ah, mas que ótimo! Para que o nosso filme faça dinheiro, nós precisamos de planejamento e recursos. Tá, só planejamento. Tá bom. Pra isso dar certo, nós temos que nos dividir. Porque... vocês são um saco. Matt, faça os efeitos especiais. Ed, produção. Eu vou fazer o roteiro. E... Tênis, nos encontra uma estrela. E quem disse que eu vou obedecer você? E dá-lhe, Tênis! Tá bom, cérebro. Me ajude a ter a melhor ideia de todos os tempos. Eu sou o cérebro! Conheça John, um simples físico quântico que está prestes a descobrir o verdadeiro significado do amor. Ele viajará 200 anos no futuro, onde conhecerá a garota dos seus sonhos. Eu te amo, Sally. Mas antes deles se casarem, ele terá que enfrentar a ameaça de gatos malvados do espaço invadindo. Não, isso é estúpido. O que mais tem aí? Suzy pensou que a vida na fábrica de sanduíche era tudo que ela sempre quis, até que ela conheceu o homem dos seus sonhos. Eu te amo, Jeff! Agora ela está numa aventura mágica para encontrar gatos espaciais na montanha espacial. Não, isso também não tá bom. Andy era um amante de patos, mas um dia ele acorda descobrindo que se tornou um pato. Oh não, eu sou um pato! Agora ele vai encontrar um jeito de... Gatos espaciais... Droga, cérebro, essas ideias são uma droga. Como você espera que eu escreva um bom roteiro com esse lixo? Que tal gatos espaciais? Gatos espaciais? Isso é brilhante! Por que eu não pensei nisso? Enquanto isso... Romeu, ó Romeu, por que me chamas na janela? Eu acho você um gato, Romeu. Ah, tá bom, deixa eu tentar outra coisa. Mas eu passei a vida inteira treinando. Mas...
Não diga isso, seu monstro desalmado. Por que é tão cruel? Que? Mas, droga! Romeu, Romeu, por que és Romeu? Renega teu pai e abdica de teu nome. Blá, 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 blá. Como ela conseguiu o papel? Bom, colocar uma garota no filme ajudaria muito na audiência. Bobagem! Não tem garotas no meu filme. Que foi? Então, tá. Parece que temos tudo o que precisamos. Vamos fazer um filme! Eles vieram da onde? Do céu? Ah! Gatos espaciais vão destruir legal! Destruir legal? Destruir legal! Destruir legal! Destruir legal! Destruir legal! Gatos espaciais! O que terá acontecido com os gatos espaciais? Querida, você está vendo aquele pontinho brilhante bem lá no céu? Sim. Não são eles. Eles morreram. Senhor presidente! Eles estão atacando! Nós precisamos protegê-lo! É, dá pro gasto. O DVD tá pronto. Eu mal posso esperar pra ver. Adorei trabalhar com vocês. Eu até me sinto incluída no grupo! Está na hora de cuidar desse lixo! É hora do show! Gente, sério, ataquem os gatos espaciais! Gatos espaciais, vamos dançar! Um filme surpreendentemente longo depois... Isso foi... brilhante! O melhor foi quando eu apareci! Eu sou incrível! É, mas eu espero que gostem do filme tanto quanto a gente. É, mas mesmo se não gostarem, não é o fim do mundo. É o fim do mundo! Esse filme foi terrível! Estão vendo? Por isso vocês nunca devem me escutar. Baby. Ainda sou o Pikachu! Isso é porque eu te amo, Pikachu! O sentimento não é recíproco! Evolua logo! Tom! Ele desmaiou! Droga! O que faremos, Ed? Eu não sei!